Você levar isso pra onde? Pro mundo. Você vai pro mundo, Adalgisa. Adalgisa, vai rodar mundo, filho. Vai rodar mundo. Vai pro outro mundo. Não, pra esse mesmo. Esse aqui. Mundo, planeta Terra. Na Terra, nessa dimensão aqui. Adalgisa, fala uma coisa pra mim, o seu nome completo primeiro. Meu nome é Adalgisa Batista Amorim. Nascido em que cidade? Nascido em Acajutiba, estado da Bahia. A data? 29/10/57. Bom, Bahia, Brasil, hein? Pode esquecer disso. Ué, mas tem outra Bahia? pode ter. E tô com. Vou fazer 6 anos agora, no dia 29 de outubro. 6 anos de idade. Malandro você, roubou 1 zero, hein? 1 zero não vale nada? É que nós começamos a ficar, a idade crescendo, vamos botar a criança de novo. Tá certo. Diz que é, 80 anos e tá gagá já, vai virar criança, começando a falar de novo. Adalgisa, como que era a casa que você nasceu, o lugar que você nasceu? Conta um pouquinho, descreve assim a cena. Como sim, que... a casa de lá que eu vivia do meu pai era a casa de barro, tinha, naquela época tinha, era 4 cômodos grandes, de 5x5, as casas são grandes, né? Como é que não? 5x5 e lá nós fazíamos de tapa de barro. Tapa de barro? É, nós cortávamos madeira na mata, que era a mata nativa, não tinha cipó. Na verdade, nós tínhamos toda a matéria-prima na redor de casa. A cobertura era a como? A cobertura era assim, já era de telha, aquela estreia. Aquela estreia com buca, né? E já tinha lorina naquelas épocas. Aquela estreia arredondada. Sim, assim. É, pra morar, mas na roça mesmo fazia de palha de licuri. Ah, palha de licuri? Palha de licuri. Ah, conhece. Sapé. Sapé. Tinha sapé lá? Tinha sapé. Fazia. Tinha sapé lá? Fazia carcazona, pá. Nós dormia pra trabalho, dormia igual um porco. Sonhava. É. Era bom naquelas épocas, entendeu? Sim. Então, mas a casa do meu pai era a casa de barro. Uhum. Depois de 70, aí começou a vir as mudanças, aí começou a vir tijolos, tijolo branco, o tijolinho vermelho, que é o tijolo baiano, né? Aí começou a modificação, né? É que começou a vir o progresso, né? E a turma ia aí para fazer uma casa daquela, naquela época, era 6 meses fazer uma casa. 6 meses. É, que, por exemplo, quando ia fazer a tapa, aí a turma já criava um porco 6 meses antes pra chamar o batalhão pra pisar barro. Uhum. Era uma festa, cara. Aí tinha zabumba, era sanfona. Era a turma fazia, pisava o barro, depois juntava nós, que era bom, isso era as criançadas, inclusive eu naquela época, né? Pegava aqueles bolos de barro e levava pros adultos tapar a casa. Uhum. Uns iam tapando, uns iam acertando com a mão. Era duas equipes, um tapando e outro com a mão acertando. Rapaz, ficava chique. E depois dava pra rebocar isso, não? Sim, normalmente o pessoal aí passava reboco passava reboco depois. Um não. Deixava, só que a turma começou a fazer reboco, depois começou a vir aquela doença do barbeiro. Lá dá muito barbeiro. Uhum. Aí começou a vir um reboco pra impedir o barbeiro. Aí vinha naquela época, tinha aqueles caras que eram do governo federal, que era o. Que lutava contra a malária. O barbeiro. Uhum. Tem o nome deles, que é a Gissen, não, era do. Que era do governo federal que fazia naquela época, em 70, naquela época. Sei. Né? Pra combater o amarar, o mosquito. Né? Eles davam orientação pro meu pai. Uhum. Aí começou a rebocar pra barata, rato, que dava doença. Mas o reboco era de barro? Era, sim, era de, só que já, o reboco era de barro, já puxava com a. Com a... Desempenadeira. É, sem desempenadeira já. Uhum. É, aí ficava bem lisinho, rapaz. Você pintava, ficava chique. Tinha aquele barro branco lá, não? Não, lá tinha... O barro nosso lá era misto. Era areia com argila. Tá. Entendeu? Vocês não tinham aquele barro branco? Não, não tinha. Lá não tinha areia mesmo. Era você areia. Conhece esse barro branco? Conheço. Lá era areia. Uhum. Entendeu? Agora, areia. O que o pai e mãe faziam lá na Bahia? Sim, meu pai era produtor, era agricultor. Minha mãe também, né? Vendia a produção ou não? Sim, o pessoal vinha da feira, vendia na feira, as feiras livres, vendia, tinha os mercados naquelas épocas. Você estava a quanto de quilômetros da cidade? Sim, lá onde meu pai morava naquela época era. Dava mais ou menos uns 5 quilômetros. Lá é légua, dava umas 4 léguas mais ou menos, para ir votar. Quanto que é uma légua? É 6 quilômetros uma légua. Ah, então era longe, hein? É longe, é 18 quilômetros mais ou menos, para ir votar 18. É. Não, 36 quilômetros para ir voltar. 36 para ir voltar. Era, entendeu? Eu saía de manhã, era 6 horas, chegava lá mais ou menos umas. Não, normalmente quando que tinha assim, tinha o Esplanada e a Cajutiba. Para ir para a Esplanada era longe, da mata que é isso aí. Aí ia para um dia para o outro. Então tem que sair de 2 horas da manhã. Para chegar. Para chegar lá mais ou menos 6 horas. Da tarde? É, não, 6 horas da.
da manhã. Ah, é 3 horas viajando, 3 horas. Entendi. De cavalo. Para pegar o mercado começando. Isso, para o mercado. É 3 horas viajando no meio de cavalo e de jegue, inclusive. Aí para outra cidade, que nós mora mais próximo, aí era mais, saía de casa umas 6 horas, chegava lá umas 8 horas, mais ou menos. E vocês levavam no cavalo e no jegue? É, levava na carroça, jegue. Tinha carroça. Isso. Uhum. É, rapaz, era uma luta. Carro de boi não tinha? Não, tinha umas pessoas que tinham. Vocês não. Os mais ricos tinham carro de boi. Os mais ricos tinham? É, tinha carro de boi. Uhum. É que caramba, o cara tinha terra mais, criava gado, essas coisas. Sei, aí precisava, né? É que o pessoal nadando tinha suas coisas, não era como hoje, metida bobo. Tinha uns, mas não era como hoje, tinha, se sente melhor que os outros. As pessoas, povo, né, popular, né? Entendeu? Era tudo mais igual? É, mais igual, não tem diferença. Ainda tem ainda isso, a cultura linda. A pessoa tem seus sítios, suas coisas, não tem essa divisão de bens, entendeu? Uhum. O que faz é o problema do como cidade grande é que as pessoas muito nessa parte são muito divisionistas, divisa social. Uhum. Os pontos têm razão, né? Quem tem razão? Sim, porque é cheio de... Vou citar o que a cidade faz, né? Quem tem mais? A selva de pedra. Você sabe o que é a selva de pedra, né? Sim, claro. Selva de pedra nós temos um labisone, tem mula de padre, tem pernilongo, tem elefante, tem morcego. Isso é selva de pedra. Tá na cidade. Girafa. Uhum. Quer que eu falo o que significa isso? Quero. Não, não, deixa eu falar, não, o povo vai achar ruim. É. Eu quero que você fale, mas não quer falar. Selva de pé, as baratas, as pessoas que só vivem de buchicho. Barata, uhum, não é comendo? Sim. Elefante, é as pessoas que não respeitam o outro, passar por cima do outro. Uhum. Somos elefantes. Uhum. Leão, é aquele que quer comer o outro. E cobra, é as pessoas falsas que bobear pica. E tá na cidade. Então é selva de pedra. É, o chupim, são os morcegos, são as pessoas que isso, são explorador. É o chupim. E lobisomem? E lobisomem é aquele que vê fantasma, faz fantasma de noite. Nem os que é de noite. Entendeu? Mas eu achei ótima essa explicação. É, mais ou menos, entendeu? É. Essa, chama selva de pedra. Uhum. Né? Que fala, como a gente fala na Bíblia, selva de pedra é isso. Que são seres humanos, que não tem consciência, está tudo perdido. Por isso que você veio morar para a roça? Não, eu não tinha consciência, mas eu sei que a cidade grande tem isso. Uhum. Eu vim morar na roça, que é uma opção outra aí. E se eu vivesse hoje, morar na cidade, eu não aguentava mais não, cara. Eu morei em São Paulo 20 e poucos anos. Uhum. Eu vim de 76, morei lá, trabalhei no Cambuci, perto do Cambuci, trabalhei no São Bernardo, trabalhei em várias cidades. A grande São Paulo eu conheço mais que os paulistas, você quer saber? Rodou muito lá? Rodei muito, mas sabe o que fez isso? Desemprego. Ó, Santo André, São Caetano... É, Mauá, Piraporinha, Santa Mara, que a gente conhece tudo. Andava de a pé, andava num município a outro, a petrada de emprego, né? Para de 82, 83, uhum, entendeu? Então, o desemprego faz a gente caminhar, andar. Fiz muito isso aí. Fez você andar. É, às vezes eu pegava que naquela época, em 80, que era da crise, o que, que eu fazia? Eu trabalhava dois dias por semana. Dois dias. O que, que eu fazia na cidade, em São Paulo, para manter vivo? Né, manter a esperança. Eu vendia a bala dentro do trem, vendia a bala, vendia a cabide dentro do trem, na Barão Tepetiringa. É, na rua? Sim, vendia aio. Ah, o desemprego você vai fazer, porque vai virar vagabundo? Já tá cheio. Mas você estava casado já, não? Sim, em 82 já estava. 82, 83 já estava. Mas você fez isso tanto antes quanto depois? Antes, sempre eu tenho uma visão de dependência. E você é honesto, né? Uhum. Por isso que quem é honesto não enrica. Vive bem, mas não enrica. Entendeu? Quem é honesto vive bem, não rica. Mas você quer riqueza melhor que você botar a cabeça no cabeceiro e dormir? Não, consciência tranquila, a melhor então... riqueza é a liberdade. É. A liberdade é a melhor riqueza, é a paz, pô. Vamos voltar lá para a sua terra, lá onde que você nasceu. O seu pai e a sua mãe plantavam e vendiam na cidade. Sim, lá. Nós plantava. Vocês iam todo sábado, como que era? É, todo sábado, todos os fins de semana nós íamos para feira, meu pai ia. Você ia junto com ele? Inclusive eu ia, era criança, eu ia. O que a cultura do meu pai lá era a mandioca, minduim, que plantava bastante, inclusive, às vezes. É, batata doce, era o forte lá. A laranja foi outra época. Agora, o forte do Nordeste, agora na Bahia, agora é o coco. Aí está salvando o povo só lá. Porque o coco, que naquela época, tinha muita terra vazia. Na verdade, era o tempo que o Brasil era comum. Hoje o Brasil está um país privado. Certo? O Brasil, há 100 anos atrás, o Brasil era comunista. É porque nós estávamos próximos de Deus. Então agora o Brasil está sendo um Brasil capeta, capitalista. Então fora de Deus. Porque aí vem a exploração, vem a ganância, vem
o cão que está aí, vem a violência, aí, uhum. entendeu? Depois, pra, entendeu? Vem a violência e disputa, uhum. né? Então, mas naquela época meu pai fazia isso, né? Então, o que é que acontecia lá naquela época? Quando as terras estavam cansadas e as terras eram livres, não tinha cerca, era livre, né? Então aí o meu pai cansava essa terra aqui, passava, roçava no lugar, só que tem uma coisa, roçava, mas tinha cuidado para não tocar fogo na mata. Ele já pensava nisso? É, fazia acero, não podia tocar fogo. Fazia acero? Sim, fazia acero largo, para poder tocar fogo onde ia plantar. Mas por que que ele preservava a mata? Sim, porque aí tinha o problema das casas. Que tinha que pegar madeira para fazer as casas, fazer, né? Fazer fazer as casas. Tinha o problema do a outra alimentação que nós tínhamos, outra alimentação que a era... A caça. Sim, tinha a caça, tinha o problema do outras frutas nativas. Fruta nativa. Murta, lá tinha maçaranduba, lá tinha murta que dá muito jacu, inclusive, que é combustível, inclusive, entendeu? Então várias plantas tinha. Então era uma forma de sobrevivência. Aquilo ali era dispensa, era então. Uma cultura. Não podia tirar. Sim, não podia atingir. Aquilo ali é uma fonte de renda para se manter vivo. Uhum. Entendeu? Aí o que nós fazia? Aí fazia farinha, que naquela época, assim, cada época, uma época. A época da seca era a farinha que entrava. Manejo, era chamado manejo. A época da chuvarada, era o amendoim, a uhum. batata doce, que é a planta de época. Entendeu? Uhum. Depois... Aí, que é no caso que era na época da seca, que era, entrava farinha, né? Aí depois era o milho verde, que era na época da chuvarada, e se mantinha vivo, né? Aí essa cultura lá parou um pouco, de 70 para cá parou um pouco. Tem mais é pouco agora. Por que você acha que parou? Porque entrou forte, é o coco. A pessoa tem um... Lá o pessoal com 500 pés de coco, ele vive bem. Sem estar se matando, que é o certo, ver bem sem estar se matando. Não foi o eucalipto, então? Não, o açaí da nossa, lá uma região lá foi o coco. Na sua região foi o coco? Sim, sim. Se esse pessoal não tivesse plantado eucalipto, hoje tinha coco. Que era uma cultura saudável, 100% o meio do meio ambiente, que lá no Nordeste dá muito isso daí, inclusive nas praias da Bahia tem muito coco, que é nativo, né? Só que lá tem a cultura familiar e tem a cultura, que é o eucalipto. Uhum. Entendeu? Que foi de 70, acabaram com tudo e plantaram eucalipto, entendeu? Bom, nós estávamos lá vendendo a produção no fim de semana. Sim, e cada uma da produção. Aí fazia 2, 3 sacos de farinha, vendia lá baratinho, que não tinha custo de vida naquela época, a inflação era custo zero, né? Não tinha preocupação. Você comprar um quilo de carne hoje, vai, 50, eu me lembro, 50 cruzeiros naquela época, 50 centavos. Como era que há um ano estava o mesmo preço, não tinha essa demanda de aumento. Não aumentava tanto. Então, né? Era, na verdade, a economia era mais controlada, planejada. Uhum. Dava para você planejar melhor a vida. Dá para se manter. Uhum. Né? Vocês tinham casa de farinha, não? Tinha. O meu pai antigamente fazia na casa de um escolar, depois meu pai tinha. Depois ele fez. Montou uma dele. É, ele fez. Aí os outros que não tinham, cedia, fazia, nem pagava. Fazia troca, né? Não, dava, fazia lá, só... Deixava usar. Só limpava a casa, uhum. fazia... Só dava, abria o espaço, só limpar, deixar limpinho lá e tudo bem. Uhum. Né? Depois, pra quem não conhecia, foi o que eles fez, fazia. Eles dava 20% do que produzia. Ah, quando não era amigo é, assim. Porque, sim, quando começou, vinha o motor. Ah, porque de primeira era no braço. Era no braço, eu ralei muita mandioca no braço, pô. Eu fiz muito exercício aqui, ó. Entendeu? Eu ralava 5, 6 sacos de farinha, eu e meus irmãos. Pesado, rapaz, na coisa lá. Até aconteceu. Aí depois veio outra questão, entrou a questão da exploração. Aí depois veio o motor, que é a serrilha, aquelas bolas. Aí quem fosse usar aquela farinha dava 10% da produção. É porque aí tinha que pagar o combustível, é, né? Pra manter o custo, é. Né? Mas a turma aceitava, que não fazia 5 sacos, 10%, dava 10 litros, dava 50 sacos, 50 litros. É a forma de manter o motor vivo. Sim. É gasolina, manutenção, quando quebrava. Lá, né? Entendeu? E assim vai indo, mas é onde começou a hora do progresso, a facilidade do progresso. Uhum. Né? Vocês tinham animal lá? Tinha, lá nós tínhamos muita. Lá tinha era jegue. Meu pai tinha 3 jegues naquela época, 4 jegues. Né? Ah, e usava o jegue para transporte? É, o jegue era transporte, era topeiro. Levar para feira, para carregar da roça para a farinha, que era longe, às vezes. Vocês tinham os cargueiros é, lá? É, tinha os cargueiros, que chama caçoar. Caçoar? É, de cipó. Era feito de cipó? É, feito de cipó. É, bem feitinho, rapaz. Cabia 60 quilos. Quem fazia as caçoar? Tinha assim, ver como a economia do povo, a cultura popular era a forma da cultura.
nós compra... meu pai, os pessoal comprava dos que fazia, a gente encomendava. Uhum. Então o pessoal vivia do artesanato nativo, vivia daquilo lá, a fonte de renda dele. Uhum. Vivia da pesca, do artesanato. Do artesanato, e vivia da natureza. Do que dava na natureza. É, igual o forno. O forno era feito de barro. Tinha as pessoas próprias que faziam aqueles fornos. Então a turma encomendava, que é as panelas de barro. Tinha as pessoas que faziam barro, ia para a feira e vendia. Então como a economia nossa era meio mestiçada? Tudo ligado à natureza. É, tudo ligado à natureza. É. Entendeu? Que na realidade era a verdadeira sustentabilidade que nós queremos hoje. Tá voltando, né? É, tem que voltar. É. Inclusive as pessoas da cidade, que estão nos grandes centros, tem que mais para as origens. As pessoas começam a ver as origens, começam a ver o progresso, esse progresso de consumista desfreado, começam a ver, começam a ser sapato alto, começam a mudar até a forma de ver as coisas. Começa a ser chique, até eu falo, ser chique demais é ruim, pô. Tem que sujar a sola do sapato. É, tem que pisar no barro. Pisar no barro, tem que pisar no chão, né? É, que nós somos barro, entendeu? É, tem na Bíblia isso, né? É, nós somos feitos do barro, vamos voltar pro barro, porque tem medo do barro, entendeu? Tá certo. Começa a chamar de chiclete, isso não é bom. Isso é um atraso, inclusive. Atraso de vida. Eu lembrei de carne, porque você falou de carne, né? Porque sim. Que vocês criavam lá. Sim. Como é que vocês abriam o animal lá, descarnavam ele? Tudo? Sim, lá no momento quando o meu pai criava porco e matava, assim, meu pai vendia para uns, para os idiomas próximos, que era mais chegado. Aí dava um pedaço, com 2, 3 quilos, não comprava não, dava. Mas você secava a carne lá, não? Não, lá no momento, a vez secava, a vez não. E como que conservava essa carne? Assim que normalmente meu pai matava em 8 dias, matava um porco, tinha bastante. Ah, tinha então 10, já ia consumindo. É, tinha 10, 15 porcos no chiqueiro lá. Ó. Mas vocês conservavam na gordura então? É, um sim, mas meu pai já, minha mãe só fazia o seguinte, ela tirava o toicinho, que é a banha, e guardava na lata. Na lata? É, e a carne todo mundo comia, né? Tá certo. É, 7 bocas pra comer, né? Todo dia a carne. Quantos irmãos vocês eram? Lá nós somos 6, mas foi 9, mas que morreu. Foi 9? Nós somos 6. Você é que número dos irmãos? Eu sou no número, deixa eu ver, acho que é 7, parece. Então, mas a nadada era uma vida boa, gostosa, né? Não tinha tanta preocupação como tem hoje, né? É, hoje, que é outro problema, quem vai, até eu começo com alguns colegas por aí. Na verdade, quem cria preocupação, eles chamam os pecados, quem cria nós mesmos. Você tem que evitar criar pecado. Pecado que nós, que no mundo consumista, sabe o que é? Hoje nas casas da Bahia, não tem condição de comprar, mas lá faço um crédito. É um pecado. Eu não tenho condição de comprar um carro, vou lá, vou na loja, faço um crédito. Cria outro pecado. É o pecado do consumo. Aí eu fico com ansiedade, vou lá no shopping center, quer ser melhor que os outros, aí outro pecado. Nós estamos ferrados. Aí nós estamos no inferno total. É, entendeu? Nós estamos no inferno, nós somos mundo consumista. De freado. Onde vem a mãe natureza, né? Ontem a mãe natureza está em jogo. O que acontece com a mãe natureza? Vamos pensar assim, vem o Natal, vem a Globo, faz mó propaganda, o shopping center, né? Acho que tem que ter o shopping, mas não o jeito que está indo, né? Mas o shopping eu só falo que tem povo, não tem povo, tem que ter gente. O que acontece? Aí vem, aí vem a propaganda, vamos mudar tudo. Aí vai, os pessoal tem um pouquinho de dinheiro, ganha um pouquinho, vão ter esse salário, tal. Aí quem é que pensa primeiro? Vamos trocar de geladeira, né? Aí começa o burro na cabeça, vamos com guarda-roupa novo, né? Aí depois vem outro, sofá novinho, né? Aí assim vai indo. Sabe qual é o resultado disso? A Amazônia indo pro saco. Entendeu? Então, se a Amazônia está destruindo hoje, graças ao povo que tem essa visão de destruição. Entendeu? Que se ele compra comprar, como é que diz, um guarda-roupa a mais, um sofá a mais, essa madeira vem da onde? Vem da Amazônia, vem da Mata Atlântica, e assim é demais. E daí? Aí vem o problema do meio ambiente, né? Outro feito estufa. Então, tá lá do povo a rever isso daí. Começa a dar valor mais à vida, não o consumo. Vamos consumir alface, vamos comer coisa boa, pensar mais na vida, ter boa vida. Consumir mato, né? Consumir coisas que cria a vida, né? Tá entendendo? Então isso chama os pecados. Onde está a natureza, está em jogo, a mãe da natureza. E nós estamos em jogo.
né? Que vem o efeito estufa, chega um tempo que vai ter mais comida. Porque se o meio ambiente exige mais, eu acho que hoje eu penso o seguinte, eu tenho um controle racional. Aí fala, ah, você é comunista. Sim, mas o próprio Deus é comunista. Ele é dono de tudo, só que ele é bondoso. Certo? Deus é comunista. Eu tenho certeza disso. Deus é comunista. Se ele viesse hoje, eu sou comunista, tu me mata ele de novo? Ia fuzilar, será? Ia. Será? Acho que ia. Ah, mas hoje tem muito soldado hoje. Porque assim, na metodologia religiosa cristã, é o seguinte: quando Jesus falava, vamos passar a questão religiosa aí, envolve meio ambiente. Quando Jesus falava, criar meu soldado, soldado de Cristo, fala soldado de Cristo, sabe o que significa isso? Porque o soldado de Cristo, na prática, é os cristãos conscientes para combater o mal. Com certeza. Agora você falou consciente. Para combater o mal. Quais que são os conscientes? Para combater o mal significa isso, é combater a destruição, combater a maldade, combater a ganância, não ser explorador, nem ser explorado, não aceitar a exploração. Isso é o soldado de Cristo. Onde vai chegar o dia de juízo. O dia de juízo é o dia que ele vai chegar no eixo. Será que você é? Aí volta tudo pro eixo. Entendeu? Dia de juízo é isso. O soldado de Cristo é os cristãos conscientes. Porque até eu entendo hoje, rapaz, quando Jesus falava da farsa e a outra, mas sabe o que é o ponto de vista hoje? Traduzindo, é farsa. Naquela época Jesus não tinha muitos seguidores. Se ele não fosse tolerante, os caras matavam na hora. Então ele chorava para segurar o barraco. Mas se fosse de hoje, Jesus ia pegar no canhão. E quando ele fala o exército sobre o exército, é fala, nós temos que ter o exército, a instituição que é do país. Mas o exército, hoje é o nosso exército atualmente, ele tem que pedir. Nós somos o exército, maior do que eles. Sabia disso? Nós somos o exército dos exércitos. Que o exército é maior que o próprio exército, o exército do povo. O exército é o povo, que é mais do que o próprio exército. Nós temos essa instituição. Mas ela é informal, né? A instituição é para a questão do país. Mas o exército meu verdadeiro é o povo Com consciente. certeza. É o exército dos exércitos. Entendeu? Então o exército tem que se juntar para o exército dos exércitos, que é maior do que eles. E nós somos o exército. Não temos reservista. Para que serve? Se não servir, eu jogo raso, jogo fora. Eu não sou soldado. Acho que não serve pra nada mais isso. Não, Eu nem sim. tenho a minha, nem sei onde tá, mas. Não, Aí mas nós. ninguém pede mais isso Sim, hoje. mas nós como brasileiros temos que garantir nossa É. soberania, pô. Nós Tá somos. certo. Nossa soberania tem que manter. Mas. Senão os caras vão aqui passar um ralo por cima de nós. Você falou de consumismo, vamos voltar lá pra Sim. trás. Vocês não tinham energia elétrica na casa de Não, vocês? lá era Como é que vocês faziam pra iluminar as coisas? Sim, lá era candeeiro. Candeeiro. E Era qual era o combustível? o gás natural, que era o querosene. Querosene. Inclusive era feito lá no Catu, na Petrobras de Catu. Era tudo latado naquela época. Era latado. Os caras vendiam aqueles galãozão. Aquelas Vendiam. latas. Aí comprava 2 litros, 5 litros. Né? E era baratinho, rapaz, não é que a Petrobras era comum. Hoje a Petrobras é tudo privatizada, sai mais caro mesmo, né? Entendeu? E não tinha azeite de mamona? Não, lá não. Não Tinha, fazia. mas era muito difícil aparecer, mas tinha já. Tinha, mas era muito difícil ter. Que nada, acho que o azeite de mamona naquela época. Era algumas pessoas já pensavam do meio ambiente, naquelas épocas, né? Porque era remédio o azeite de Era mamona. remédio e o consumo era muito e a produção era pouca, né? Então é difícil ter, mas já tinha já o óleo de mamona, Tá. entendeu? Talvez fazer óleo de outras coisas, mas usar mais o querosene. Inclusive, às vistas dava aquele coisa, ficava às vistas, ficava escura, rapaz, doía às vistas, inclusive. É. Né? Nós tinha lá 4 candeeiros: era um da cozinha, um da sala e do quarto da mãe e do nosso quarto, né? Era a tecnologia, né, daquela época. Mas não deixava tudo aceso ao mesmo tempo. Não, nós apagava que consumia, pô. Só da onde tava, né? Põe aqui uma dose assim com ele de manhã, tava sequinho. Era 2 litros por semana. Por semana. É 2 litros nós usava. Tá. Foi passando de um fogo, né? E banho? Como vocês faziam para tomar Não, banho? bom, nós tomava banho no rio. No rio. Trabalhava quando dava 5h30, parava o serviço e ia tomar banho. Todo dia tomar Todo banho? dia, lá no rio, aquela água bem branquinha, que era o rio Tariri. É bem água azul, E igual a nível. sabão? Sabão. Não, sabão já tinha, sabão era sabão de. Como? Sabão caseiro. Ah, fazia sabão. Fazia sabão caseiro. Tinha aquele sabão que era mais natural, que era o. Aquele sabão pintado, você conheceu? Não. Era um sabão caseiro, só que ele era pintado. Pintado do quê? Não sei, De ele usava. planta? Usava uma planta lá, que era meio pintado, meio azulado. Era bom pra caramba, inclusive. Mas sabão caseiro, não dizia. Aquela não tinha sabonete, essas Não coisas, tinha. não tinha, mas era muito difícil. E vocês tomavam banho, sem roupa?
Os homens iam no canto, as mulheres iam no outro? Não, mulher separado, não se juntava não. Os homens é tudo separado. Separado. Sim, lá tem uma mania que as mulheres iam tomar banho, não podia ficar perto não, meu. Não. Não. Dava problema, né? Não, quando os caras... Tinha uns caras meio metido a malandro, que íamos ia ver a mulher tomando banho. Quando o cara pegasse, cara, era um pau. Era pau. É, tomar vergonha, que não podia. Entendeu? Podia ver as companheiras tomando banho e ficar de olho observando. Tá certo. É que não pode, né? É. Entendeu? Pode estar... Antigamente era pior ainda, né, do que hoje. Né? É que é sacanagem, olha, naquela época era o assédio, né? O assédio começava por aí, né? Uhum. Que assim, se o cara vê uma pessoa nua, eu posso conversar assim, eu vejo uma pessoa nua, mulher, eu vejo como uma coisa natural. Sim. Eu vejo, eu não sou tipo aqueles homens safados que vê as companheiras e fica... Psh, psh, psh. Eu só não sou desse tipo, eu não gosto. Uhum. Pra mim é um sem vergonha. Entendeu? Eu acho que eu tenho uma visão assim, tipo, nós temos que botar a gente ser índio. O índio, os índios andam tudo pelado. Não tem essa maldade. É, né? Anda tudo pelado e ninguém. Vai mexer com a indinha daquela pra ver o que acontece. É. Entendeu? A gente, se quiser namorar, viver com um colega, e vai falar, chega na tribo, eu tô gostando de fulano e vou ver com ele. Não tem negócio de tá fazendo maracutaia, não. Uhum. Sim, entendeu? Então, mais ou menos, tem isso daí, entendeu? E banheiro, como vocês faziam? Sacanagem, eu não gosto. Como vocês faziam pra ir no banheiro? Não tem moral, foi? Não tinha banheiro na casa de vocês? Não, lá o banheiro nosso era o mato. Era o mato? Era lá o mato. Vocês faziam buraco ou ficava assim? Não, ia no mato mesmo, longe assim, lá era só necessidade e voltava pra trás. É. Era. Não tinha negócio de banheiro lá, tal. Depois que começou a modernidade, começou a fazer banheiro, porque vinha visita. Pra dizer, fulano, vinha da cidade. Quer ir lá, vai lá no mato, tu não tinha vergonha, aí começou a fazer banheiro. É, fazer banheiro, né? Que é a privacidade do mar, né? Mas vocês limpavam com o quê? Com folha do mato? É, limpava o rabo com folha de mato mesmo. Uhum. Hoje é o papel higiênico. É. Entendeu? Não tinha muito chique-tique, entendeu? Daquelas épocas. Chique-tique. É. Que nadar era o mundo mais natural, né? Sim. É o mundo natural, né? É. Que hoje uma hora não entende isso, né? Tá certo. Hoje o pessoal anda tudo na base da civilização. Entendeu? Uhum. É. E escola? Você estudou lá, não? Não, na verdade eu estudei lá até o... Estudei até o segundo ano. Ah, lá você estudou? É, foi até o segundo ano. Depois meu pai pagava, que lá não tinha escola pública, mas ficava difícil, que era longe da cidade. Ah, mas então pagava o professor? Pagava um cara que estudou, fez o ginásio com o colegial. Aí meu pai pagava pra gente ensinar o meu nome. Porque naquela época, quando eu tava com 16 anos, a minha preocupação de quando eu fosse me alistar no meu minha reservista, não pôr o dedão de analfabeto. Isso eu tinha. Então quando eu fui fazer minha alistação, não pus o dedão lá. Uhum. Eu saí como não era analfabeto, produtor rural, né? E faltou nada pra servir, rapaz. Faltou nada. É. Eu me alistei lá na Cajutiba e representei aqui no Cambuci. Você queria servir? Não, se eu tivesse, eu tava hoje no Exército. Você tava? É. Ah, então você queria seguir a carreira? Não, eu tinha vontade de seguir a carreira. Eu tinha vontade. Hoje mas não. Por quê? Porque aí o futuro seu tava garantido, você não. Acha? Não. Por quê? É uma questão de consciência brasileira. É? Igual, o Brasil é nosso, pô. Nós temos que tomar conta, sabe? Merda. Então você queria ser militar. Naquela época tinha vontade de ser. Pra proteger o país. Seguir carreira, lógico, tinha vontade. Se eu fosse, tinha. Mas a sua ideia era assim, era proteger o nosso país. Lógico. Uhum. É uma questão de consciência mesmo. Eu tinha vontade de você entrar na Força Armada naquela época. Mas escuta uma coisa, eu tinha vontade, você me falou uma coisa. Você me falou que você não é a favor de guerra. E aí, como é que fica a sua consciência? Sim, mas eu penso o seguinte hoje. Nós não estamos no paraíso. Jesus não vê ainda, mas tem que ter proteção, pô. Vê um cara das casas, você dá onde? Estou falando uma questão interna nossa, como brasileiro. A culpa do Brasil, ó, de hoje, de antes, vocês vão. Isso não vai acontecer nunca. Mas vamos pensar assim: você não sabe o dia da manhã. De hoje em diante, você está nas nossas mãos. Você vai querer perder sua comida? É aí que entra. Você vai perder sua comida? Sua comida é a terra. Sua comida é o que se vive da terra. Sua comida chama soberania alimentar. Nenhum país sem comida nunca vai ter paz. Entendeu? Para poder nós ter paz, tem que ter comida, ter rango, e faz parte da terra. Depois nós temos que morrer pela terra. Depende. Certo? Porque a terra é tudo. A terra é a vida. A terra nós temos o sapato, a terra nós temos o petróleo, a terra nós temos nossa vida. É energia. A terra é vida. Então, falando nesse sentido, nós temos que morrer por ela. É nosso espaço. Né? Uhum. Então, faz nesse sentido. Tá explicado. É, tá entendendo? Significa isso. Nós somos soldados. Lógico, o Estado não vai ter dinheiro pra pagar todos nós. Mas nós somos vigilantes ou não?
Tá vendo? Aqui eu tenho dois alqueires. Aqui eu sou um soldado. Eu defendo essa tradição da terra. Eu defendo o país livre. A terra livre começa pelo país. Não está na mão de meia dúzia de explorador. Se nós estamos na mão de explorador, o país é submisso. Fica um povo fraco, submisso. Dá a bênção para todo mundo. Você tem a bênção para Deus. Entendeu? Tem a bênção para Deus. O homem respeita. Tá entendendo? Então a terra tem que estar na mão do povo. Da sociedade. E começa pela reforma. E aí entra a questão da reforma agrária, né? Que o Estado tem que fazer. Que não faz, vendo só a justiça, não sei o que tem, vender a alma também. Entendeu? Vou voltar de novo lá para trás. Você ficou até quantos anos na roça, vivendo do jeito que seu pai e sua mãe viviam? Nada, eu vivi de 0 ano até. Na verdade, eu vivi de 17 anos lá. 17? É, que eu vim para cá com 16 anos, 17 anos aqui para São Paulo. E por que você saiu de lá? É só porque o celular, porque é o seguinte, primeira pena, para mim, sonho de adolescente. Sonho de adolescente. É, São Paulo, vim meus filhos pra cá, São Paulo, São Paulo. Eu vim, São Paulo ao Brasil, eu vim. Mas qual era o sonho que tinha na sua cabeça? De vir pra São Paulo? É, o que que você sonhava? Não, o que eu pensava em São Paulo é o seguinte, vim trabalhar. Era ter dinheiro? É, trabalhar. Nem pensava em dinheiro, trabalhar. Não pensava em dinheiro? É, pensa assim, ter uma vida mais melhor, trabalhar assim, ter... Nossa, velho, o trabalho é o dinheiro, no caso. Você tem o recurso, que é o trabalho, faz parte. Mas eu não pensava assim, ter ganhar muito dinheiro. Que naquela época, os pessoal, há 50 anos atrás, os pessoal em São Paulo já foi muito bom nesse sentido. Era, na verdade, a Columbia mais aberta, né? Aberta, mas era, a coisa era mais justa, né? Naquelas épocas, né? Nos anos 70, né? É, porque um terreno, por exemplo, quanto custava um terreno em 76? Vai, eu, por exemplo, eu morei em Suzano, eu comprei meu terreno em 76 em Suzano, 77. Eu tinha 18 anos, comprei um terreno, eu já quero minhas filhas lá, né? Tá lá, que é delas, eu deixei para elas. E que ela não veio, quis vir para cá. Se eu não tivesse hoje aqui no movimento, talvez eu tava na Bahia. Você acha que você ia voltar para lá? É, eu tava voltado para lá. Que é uma ia voltar a ser agricultor lá? É, né? Tá uma alternativa. Como o Brasil é grande e o país é nosso, todo mundo tem direito de andar onde quiser, esse país nosso. Então, eu tô aqui, São José dos Campos. Tem uns caras que perguntam, você é de onde? Eu sou baiano brasileiro. Que tem uns preconceitos. Tem. O Brasil, o Norte do Sul, essa bagaça pertence a nós. Os paulistas, carioca, mineiro, onde quiser, os banhos onde quiser, essa bosta é nossa. Eu falo com um brasileiro, a casa é nossa, então eu falo o que eu quero. Não pode falar nos Estados Unidos, que o Estado é bosta, né? Quem tem que falar é só os americanos, mas aqui eu falo. Entendeu? É, diz que o Brasil é uma família. Sabia disso? Uhum. Diz que o Brasil é uma grande família que tem uns irmãos tortos, outros direitos. Né? Que uns irmãos têm que tomar vergonha na cara. Abre para ser ganancioso e miserável. Que o Brasil é uma sociedade. É nós. Né? Nós somos o Brasil. Não tem que tomar vergonha, não? Ô, Dogilson, quando você tem que preencher alguma ficha, o que você escreve? Qual é a sua profissão? Sim, antigamente eu trabalhava, era pintor. Eu trabalhei de pintura, eu era pintor manutenção. Eu tenho 2 anos prestando na Barra Funda. 2 anos trabalhando prestando na Barra Funda. Conheci aqui tudo, tá? Sabe onde fica o coração do Shopping Center? Fica lá no Eldorado, ali é o coração deles, do mundo. Eu trabalhei, eu conhecia os pessoal tudo ali, entendeu? Aí eu trabalhava, fazia pintura, conhecia tudo. Lá era federal, mandava o que eu quisesse, indo que entrar, entrava. Mas naquele tempo você era pintor, e hoje? Sim, eu sou produtor rural. Você é o quê? Produtor rural? Produtor rural, porque eu já vim da agricultura quando eu vim da Bahia pra cá. Eu era produtor rural, já da agricultura do meu pai. Depois eu comecei a trabalhar em metalúrgica. Trabalhei uns 5 anos metalúrgica mesmo. Aí depois a crise veio. É a crise que desemprego, chama de instabilidade econômica. Onde é a questão da sustentabilidade. De que forma nós vamos sustentar se nós não sustentamos nós mesmos? Uhum. Isso está hoje da conversa. Faço sustentabilidade, até na cidade. Se um se preocupa com sustentabilidade, se um se preocupa, um está com medo do outro, não tem sustentabilidade em ninguém. Entendeu? Sustentabilidade, primeiramente, entra nessa tese. Até falar com ela, será que sustentabilidade é só isso? Entendeu? É só plantar uma árvore e sustentabilidade é mais embaixo. Sustentabilidade é sustentar com os outros. Sustentabilidade, se eu vivo com você, você que está passando a polo, te ajudar. Nós humanamente, temos sustentabilidade à espécie humana. Aí entrando por um mundo diferente. Porque a riqueza foi tirada da Terra hoje, do planeta hoje, estou falando de dá para a turma viver bem sem estar gastando mais ela. Tem muito recurso acumulado.
muito matéria, poeira acumulada, que foi tirada da terra, da natureza, não foi? Sim. Então, sustentabilidade é isso. Para, se nós tivermos, eu acho o seguinte, se nós quisermos ver mais uns anos, essa nova geração está pior do que nós. Entendeu? É o caos, é o final, é o final, é o final de juízo. Aí tem uns loucos que começam a bomba atômica. Faz sustentabilidade, fabrica bomba ativa nuclear. Para manter a gula, entendeu? Você, hoje, você está com quase 60 anos. O que, que você guarda dos valores que você aprendeu com o seu pai e com a sua mãe lá na Bahia? Que é o seguinte, eu fui me criado, os valores assim, que eu me criei na minha cultura, no meu pai naquela época, é o seguinte. Se eu fosse pegar uma banana no sítio da minha avó e não pedisse para ela, eu levava uma surra, tinha que pedir. Certo? Se a minha avó falasse, nós tínhamos sorte. Se ela falasse, eu levava uma surra. Isso é os valores, é ser honesto, né? Lá na Nordeste, no sítio dos pessoal lá, não tinha cerca. Era tudo aberto. Você podia entrar no sítio do colega, olha o fulano. Eu peguei um coco para tomar água lá, não tinha problema. Avisava, eu peguei uma dúzia de milho, não tinha problema. E avisavam com os outros. Aqui, tá vendo? Aqui não temos cerca. Você acostumou com isso, né? É, eu não ligo. Pede, avisa, para não estar suspeitando ninguém. Aqui é aberto, inclusive, essa visão de nosso lote ser aberto é cada disso. Legal isso, né? Entendeu? Tem que confiar uns aos outros. Aqui, quando nós vamos para São José, aqui fica. Tem hora que não tem ninguém aqui, até ter os metidos vagabundos, tem medo de entrar aqui dentro. É bom que tenha medo. É bom, né? É. Deixa pra lá, né? É, tem medo. Os caras têm medo. É. Entendeu? E tem mesmo, eu sei que tem. Chegou uns caras aqui. Mas você vai lá, você vai lá. Chegou uns caras aqui esse dia, metido na. Que eu conheço. Como é que eu pego as pessoas? Referência, você vai aonde? Ah, vou estar em tal lugar, já sei quem é. As práticas. É um dengue. Diz-me com quem andas de ter é quem um dengue. É, né? Ah, é gente que. Ah, assim, entendeu? Ah, aí chegou um cara assim, com uns 3 anos atrás. Metidão, falei, meu, é o seguinte, ó. A gente tem que ser bandido, não bundão. Você é ou não é? O Deus é o diabo, sabia? Foi, né, do cara, que tá com 38. Que diferença? É, também foi querer essa porra aí, cara. Eu sou meio doido de querer essa porra aí. Foi, né, cara, do cara. É, um 38 aqui, entendeu? Não, eu não gostei, não. Sinceramente, eu não gosto de arma. Não gosto. Sabe por quê? Porque eu tenho sangue muito quente, cara. Sou muito explosivo. Sou muito bom, mas sou muito explosivo. Assim, sou muito pavio curto. Mas tem vontade de ser guerrilheiro. Mas sou um guerreiro da paz. Não, porque assim, Deus é guerrilheiro. É, Deus é guerreiro, rapaz. Ele guerra todo dia aí, os caras aí. É Deus é... Tanto mal que tem. É, ele guerra, ele briga todo dia. Então o que acontece? Aí eu dei uma chamada no cara. Sabe o que ela falou pra mim? Gostei de você, sabe por quê? Porque você é um cara exato. Fala as coisas, né? Fala na cara, não tem que ficar com medo. Falei, mas isso tá certo. Você é ou não é? E fala mesmo. A gente é ou não é? Se eu sou honesto, tem que ser honesto. Então, mas isso aí que você guardou dos seus pais? Sim, a gente tem que ser honesto, pô. Eu acho que tem que ser honesto. Uhum. Não ser honesto questão só de dinheiro, honesto com as pessoas, ser transparente. Com tudo, né? É, ver com os pessoal. Não tá gostou, com... não gostou e fala é, já, ficar né? Ficar com os pessoal, ficar com ganhar vantagem, ficar com... Eu não sou a favor disso. Respeito, coisa é respeito. Ó, Dagilson. Ó, eu fui criar uns tempos se um cara mandasse tomar no cu, o cara levava um tapa na cara. Hoje não, é o pai, o pai manda o pai lá tomar no teu cu. E o pai baixa a cara. Tá certo, meu filho, vai tomar mesmo. Entendeu? Isso é educação, pô. Não é que eu sou conservador, porque, assim, vamos construir a paz. Vai, vamos pensar assim, a paz, nós somos um paraíso, isso não tem guerra, tal, tal. Para nós construir a paz, nós, humanos, tem vários princípios que você tem que promover ela. Por exemplo, quando você é honesto, você está construindo a paz. Quando você é um apaga-fogo, você está construindo a paz. Se você respeita os outros, você está construindo a paz. Né? Então a paz para construir é difícil. Tem muita consciência para construir a paz. Vamos construir uma paz se um está engolindo o outro. A paz está cheia de polícia, cheia de juízes, como tem mais polícia. Não vai ter paz nunca. Se o ser humano não cria paz entre nós mesmos. Uhum. Entendeu? Então a paz não vai ter nunca. Aí os caras começam a fabricar bomba nuclear e para vir a cada paz. A paz forçada. Você sabe que uma vez uma a mulher... A paz é, tem que ser vir gratuita. A paz não é comprada, a paz é gratuita. E é fácil.
entendeu? Na paz da vez do canhão. Uma vez uma mulher que ia fazer um discurso sobre a paz, ela falou que ela não sabia o que ela ia falar, e tinha uma multidão de pessoas escutando ela. Sim. Aí veio na cabeça dela, falou assim, não existe caminho para a paz. Sim. A paz é o caminho. Você já tem que começar na paz, porque você não vai chegar nela. A paz não tem fim. Não, a paz, ou ela começa agora, ou você nunca vai chegar nela. Sim, porque assim, eu vejo o seguinte, a paz é o começo da democracia. Porque assim, é da salvação e a liberdade. É. Se a paz e a democracia andam na mesma linha. Por exemplo, para nós estar aqui em paz aqui, teve os conflitos. Que muita gente se preocupou com isso. Que a guerra, os conflitos, morte, não dá certo. Então, nós, aqui que o povo não entende, nós estamos criando um espaço da paz, que é a democracia ao mesmo tempo. Meu, tem muita gente não dá valor a isso. Que quer jogar fora a paz e a democracia. Conquistou. Entendeu? É a democracia. É a paz, faz parte da democracia. Que ninguém faz nada na violência, na prática. Nem para comer você faz, você come com fome. Você é casado, você foi casado, foi? Sim. Só mulher tá num braba e você também, você faz amor? Ah, se um tiver bravo já é ruim, mamô, né? Sim! Não precisa dos dois. Depois que tem o caso, tem que ter harmônico. Onde vem a criação da paz, né? Ninguém com nervoso faz nada. Só faz merda, inclusive. Adalgisto, daqui pra frente, qual é o teu sonho? Oi? Qual é o teu sonho? O que você quer concretizar na sua vida ainda? Não, eu acho que o meu sonho é o seguinte, daqui pra frente. A gente vai lutar pelo bom, né? O que é o bom? É, trabalhar pra uma vida boa. O que nós estamos fazendo? É plantar, colher, vender um preço justo, é conviver com os companheiros, é ensinar as pessoas que não... Dar formação à pessoa que não sabe. Eu tava pensando, no dia que eu se aposentar, que eu tenho uma renda extra, que eu não tenho, eu tava pensando em dar palestra na escola, pra essa meninada. Palestra? Sim. Pra as crianças. E o que você vai ensinar pra eles? O que eu aprendi. Na faculdade, que ensina a faculdade é a escola da vida. Faculdade só ensina questão profissional. Que é engenheiro, como fazer químico, como fazer prédio. A vida, a escola verdadeira é a escola da vida, que é a melhor faculdade. E é, você vai aprendendo, inclusive, cada vez que fica numa idade, você fica mais sabido. É, vai acumulando experiência. E os velhos tudo encostado nas casas do idoso lá, né? É. Desperdício. É, você tem puta de uma matéria-prima lá na casa do idoso. E a prefeitura não fala, vamos fazer um trabalho pra você ensinar a juventude, o que você aprender da vida, o bem ou o mal, pra você não cometer os erros do passado, porque é uma nova sociedade. Inclusive, eu vi uma coisa importante ontem, rapaz, na vanguarda. O capuz militar está preocupando com as criançadas, educando para os valores do futuro das crianças. Porque nós vamos embora, eles que ficam. Inclusive, eu, na cidade, eu brinco, na feira eu brinco. Tem aquelas criancinhas lourinhas, que é metida, que não tem formação, coitado. Metidinho, é só rico, né? Aí eu falo, Santerrinha, ela dá risada. Eu chamo Santerrinha, aí eu explico por quê. Sabe por que eu chamo de Santerrinha? Que é você que vai comandar o país, vai ser o dono do país. Nós vamos embora. Eles não vamos ficar para sempre. Até o tempo que eu passo 60 anos, ó, tá abrindo caminho. Tá mais pronto de conhecer Deus. É então, por isso que eu perguntei para você. É, nós temos que lutar pela vida agora, tem que curtir a vida. O futuro tá aqui, já fiz o futuro. Eu pensava em ter carro zero, ter avião. Eu não penso isso não, pô. Posso ter eu comer todo dia, ter uma vida saudável, vida boa. Ajudar os companheiros se puder. Se não puder também não vou atrapalhar, entendeu? Entendeu? Se eu puder, eu ajudo. Pode ser disso. Eu sou uma pessoa boa, muito boa, inclusive. Se você ajudar um companheiro todo dia, menos não todo dia, para ajudar uma vez por mês, ou qualquer pessoa, você está fazendo seu papel na sociedade. Você está andando para um caminho bom. Uhum. Você está criando a democracia, criando a paz e fortalecendo o bem. Né? Legal. O que não pode é prejudicar. Adalgisto, você já tem um filme maravilhoso aqui com tudo, entendeu? Que você falou. Sim. Eu só esqueci de perguntar uma coisa, porque você fala bastante, né? Sim. O que, que vocês comiam no café da manhã, no almoço, na janta, lá na Bahia? Qual que era a comida mais comum? Sim, o que nós comia lá, na Bahia, normalmente mais comum na época, era mandioca cozida com coco, leite de coco, era abóbora, como é que diz, milho cozido, mucunzá feito com amendoim, que é gostoso pra caramba, né? E assim vai indo, tapioca, beiju, nós que fazia aquelas farinhas lá, aquelas farinhadas, fazia aqueles beijuzão assim com coco, ó. Comia, rapaz, tava sossegado, saudável. Bolo de tapioca? Bolo de tapioca, pé de moleque, essas coisas, cultura, né?
Mas e carne, o que que era? Tinha carne todo dia? Sim, não, a carne lá que nós comíamos, nós criávamos galinha mais. A carne lá mais, ela tinha um açougue, né? Naquela época não tinha fetose, as carnes eram sempre natural. O pessoal daquela época, lá, há 40 anos atrás, não existia essas vacinas. Tem hoje, mas se é na criação, comprar aquelas carnes bonitas, vivas, né, gostosas, você assava, não dá problema nenhum. Mas tinha açougue, né? Você comprava no fim de semana? Meu pai comprava açougue, lá tinha açougue, tinha os caras que matavam. Mas por que vocês tinham porco e galinha, por que vocês compravam outras carnes lá? Porque assim, como era bastante gente, às vezes... Não era suficiente. Eu comprava 5 quilos de carne quando em 3 dias tinha ido. Aí sobrava galinha, né? Tá. Mais um pouco, de vez em quando. E comprava era carne de sol ou não? Não, comprava. Lá nós comprávamos. Minha mãe comprava muito peixe lá. Tinha muito peixe lá na casa. Ah, comprava peixe? Peixe. Peixe, era camarão. Ah, porque é perto do mar. É, teve uma época, eu vou contar a história aí, por isso que o mundo é pequeno. Teve uma época que lá entrou em seca, uma época de seca. Foi de 72, mas tem uma seca danada naquela região ali. Os açudes, aquela região que fornecia peixe para aquela região. Secou. Secou, não tinha peixe. Sabe onde veio os peixes de onde vinha? São Paulo. Rio Paraíba. Rio Paraíba. É. Agora você está morando do lado dele. É, acho que é Curimatá. Curimatá. Eles vinham aquele sacão grande de 50 quilos, que é esse peixão grande assim, ó. Sabe onde vinha? Vinha do Rio Paraíba. E como que você ficava sabendo? Porque os pessoal contava, vinha de São Paulo. Sabia de onde vinha? Os caras pegavam aqui e mandavam para lá. Percebeu como as coisas? O que acontece? Hoje o Rio Paraíba está nessa decadência. Até eu falo com o Pedro Cusil que fala essa história. Eu me lembro disso. Então, e por isso que é bom assim, o Brasil ter essa integração entre nós. Que não pode ir essa divisão idiota que alguém tenta fazer isso. Você vê como é a natureza. Por isso que Deus é comunista. Como aqui está ruim, ele manda para. Ele de lá vem para cá. Isso chama. Quando Deus maneja a natureza, é manejamento. Quando aqui está bom, lá está ruim, vai daqui para lá. Tá vendo como é Deus faz o ciclo da vida? Entendeu? É Deus faz isso. Até por isso que o Brasil não pode entrar na linha do... um idiota pôr na cabeça separatista. Você tem que dividir a economia, não separar o país. Né? Legal. A riqueza tem que ser dividida. A terra. Não dividir o país internamente como nação. Tem que fortalecer, inclusive. Mas peraí, você já fugiu da comida de novo. Sim. Vou ver o Rio Paraíba. Você veio pro Rio Paraíba. Vocês tomavam café lá? Tomavam café de manhã. Era com cuscuz. E açúcar, que era? Sim, açúcar. Normalmente nós comprávamos açúcar, esse... escuro, mascavo. Mascavo e aquele em grão. Vocês não faziam? Não. Lá não. Lá não fazia, não. O que é açúcar em grão? É açúcar, o chamo cristal. Ah, cristal. Só que lá eles faziam naturalmente. Não era de usina, não. Era feito artesanal. Artesanal. Tinha uns caras que faziam. Né? Fazia e vendia para nós, inclusive. E manteiga tinha? Não, manteiga, mas era margarina. Vocês usavam margarina? É, mas era na margarina já, que era 100% natural. Tinha hoje, se conserva. Peraí, mas vinha embalado? Vocês compravam no comércio? Sim, margarina nós usávamos às vezes, mas vinha aquela lata, que era a verdadeira. Ah, eu sei, delícia aquela. Sim, marcas. Não, mas margarina não. Margarina, 40 anos atrás, não tinha esses venenos que se põe hoje. Margarina foi criada em Minas, você tem história. Eu não conheço essa história, não. Então, mas margarina, não, a margarina é verdadeira. Feita de óleo vegetal? Não, feito de leite, só que era manteiga verdadeira. Ah, tá. E você chamava margarina aqui? Sim, que tem, né? A margarina que eles compraram a margarina e puseram outra marca. Como que é? Mas tinha gosto de manteiga? Então. É, a margarina era em lata. Em lata. Ainda tem ainda dessas origens ainda aqui no mercado. Aviação? Sim. Aquela marca? É, ainda tem ainda. Ah, mas então aquilo é manteiga, não é margarina? Sim, mas era verdadeira naquela época. Ah. Não era hoje. Modificar tudo. Tá. É onde vem a questão do conserva, né? E não tinha aqui manteiga de garrafa? Não, lá no, lá tu não fazia isso não. Quem fazia a manteiga de garrafa que a turma fazia muito lá no Nordeste, que faz muito sei lá, é o Ceará. Ah, mais pra cima. É, porque assim, cada região tem uma cultura diferente, né? Sei. O Ceará, a cultura do Ceará é muito rica nisso daí. Entendeu? O banho ao doce, tu moria da parte do Ceará, Pernambuco. E vocês comiam mel lá, não? Lá mel, nós ia na mata, ela tirava mel e comia na cara. De qualquer abelha? Era o italiano, o urussu, aquela pequenininha. Mandaçaia. Mandaçaia pequenininha. Jataí. Jataí, que é o melhor mel que tem. A Jataí é caro, inclusive. E dá pouquinho. O Arapuá. Pegava mel de Arapuá? É, ali tem um, inclusive, ali, ó, grandão. Vocês comiam mel de Arapuá? É, gostoso, pai. Ele é bom, diz que ele combate o... Ele combate o câncer, parece. Mas o Arapuá, ele vai na bosta da gente, da vaca, tudo. Não, mas nós comemos mel. Mas é gostoso, ele é tudo bem guardadinho. Ali tem um ali, inclusive.
Tem, né? Eu tô sem queimar ele porque é que tá que pegando que rosca no cabelo da gente, é, né? É. Tinha muito arapuá lá, né? Ô, Dalgilson, eu quero te agradecer pela entrevista, foi muito legal, você fala muito bem, eu gostei do que você fala. E, assim, eu gostaria que você me falasse o que você pensa desse trabalho que eu tô fazendo. Eu não sei o que você imagina. Então eu queria que você dissesse... Analisasse? Analisasse o que é meu trabalho. Quem sou eu para você? Sim, na verdade eu não te conheço bem. Porque assim, eu falo pra você. Inclusive, para poder eu conversar com você, eu conversei com um colega de você. E aí? Aí deu minha ficha? É, para saber quem é as pessoas. É. A gente tem que tomar cuidado. Porque no mundo de hoje tá um mundo de cobra, cara. Tá certo. Tá? Você tem que tomar cuidado. Hoje tem muita filtração no cão, no nosso meio. Uhum. Entendeu? O jeito que chama as pessoas a usar... Para saber... É o plano do capeta. Uhum. É outra questão. Tá bom. Entendeu? E aí? Aí, fale, diga. Eu acho o seguinte, se você faz esse trabalho e divulga para o povo pensar outra forma de cultura, para ter outra visão do mundo, é bom isso aí. Isso fortalece e muda as cabeças das pessoas. Porque eu estou num mundo que na verdade a faculdade só serve para o lado profissional e formar outras formas. Né? Mas na verdade a própria forma está na terra. Que você vai, a natureza é uma própria escola, vai ensinando cada dia a dia, a forma de fazer, a forma de ensinar, a forma, o que dá. Então esse dia tinha um cara tirando comigo esse dia. Ô doutor, falei, não sou doutor, sou cientista. Tá? Porque você. Sabe por que eu sou cientista? Tá vendo esse nabo desse tamanho? Ó, tá desse tamanho o nabo aí, ó. Não, porque esse aqui eu comecei a observar dele nascer e deu um nabo desse tamanho, então eu sou cientista, sou doutor. Porque gosto de tirar uma. Entendeu? A gente não tem prática de técnica, de fazer uma parte técnica, isso é importante. Mas eu acho que o melhor coisa é você começar a entender o mundo. Né? O mundo não é avião, não é carro, é outra parte de outra sabedoria. Mas o mundo é a vida real. É a vida real. Né? É a vida real que vale tudo. Porque é o seguinte, se, o dia que nós viajarmos, vai ficar tudo aí. É. Entendeu? Nós temos que ter uma visão de como construir o mundo. Um outro mundo. E começa pela agricultura, que é a nossa comida. Né? Nós não comemos carro, não comemos avião, não comemos geladeira, não comemos televisão, não comemos celular. Fez a sopinha isso aqui, deve ser gostoso, né? Deu dor de barriga. Entendeu? Nós comemos comida. E começa pela roça. Entendeu? Não adianta eu ter... as pessoas ter 5, 6 carros na garagem, chega um tempo que vai ter comida mais, a gente tá indo. Que a maioria tá tudo indo para a cidade. Falta de incentivo. O que vai fazer esse trabalho seu é mostrar para o pessoal que tem condição de ser justo, reconhecer que precisa alguém que faça isso. Milhões. Milhões. Milhões para aguentar milhões. E aí nós estamos na sustentabilidade. Se não dá para todo mundo morar na roça e quer ir para a cidade, esse que mora na roça reconhece que nós precisamos de alguém no campo. Se não tem comida. Aí vai ver um montão cheio de veneno, cheio de agrotóxico, cheio de câncer que está acabando com a vida das pessoas. O governo gasta 300 milhões de real só com câncer. Milhões. Quem paga? Eles mesmos. Não, os impostos. Os impostos, é. Que podia ser uma política de mudança daí, comportamento. E esse pessoal, onde está o problema? Esse pessoal da cidade, a classe média, até quem tem dinheiro mesmo, tem bastante dinheiro, ceder, começar a ceder, porra. Aí nós estamos para sustentabilidade de uma nação. Que o dinheiro, o recurso é público. Esse dinheiro que esse pessoal tem, saiu de onde? Saiu do Brasil. Saiu do território nacional. Não está na hora de rever isso aí? Então, anda a questão da sustentabilidade. Não precisa dar cesta base, dar esmolinha, não. Dá incentivo. Quando a turma lutar pelos seus direitos, questão da reforma agrária, não seja contra, apoie. Dá uma ligação para. Se a polícia vai dar o despejo para o juiz, liga para o juiz, deixa os caras lá. Liga, faz um e-mail, uma internet, fala para nossa justiça, faz a justiça certa, não a errada. Então, enquanto a isso que você está falando, entendeu? Eu quero que você me apresente outras pessoas que estão trabalhando aqui na terra, porque isso aí vai ser visto pela população de São José dos Campos, do Brasil e do mundo. Sim. Quem são as pessoas... Que defendem a agroecologia? Não só da agroecologia, mas os que estão assentados aqui, o que eles estão fazendo? Porque as pessoas não sabem, eles têm preconceito com vocês. Sim, aqui tem um grupo que defende a agroecologia, que é outra forma de
Tá, esse é uma parte. É mas uma parte, que é poucas pessoas, inclusive. Mas todos que estão mexendo com a terra, sim, me interessam. Sim. Sim, aqui tem uns pessoal, tem 64 famílias, que uns vivem da terra, outros faz, uns têm problema de deficiência, são doentes, são deficientes, têm outros problemas, né? Uhum. E outros trabalham, né? E é o Brasil. Tá bom. Que é o Brasil que não tem problema, né? Mas se não tivesse. Deixa eu fazer aqui que eu quero dar um abraço pra você aqui. Entendeu?